Fala galera, bem-vindos ao Hotel Massafera! Tô aparecendo muito por aqui, hein? Que é isso? Olha só, esse Hotel Massafera hoje, chiquérrimo, é de Goiânia. Diretamente terra maravilhosa. Gente, só tem mulher gata assim, Goiânia, olha isso. Olha a Rafa. Olha. Aí no canal temos 3 vídeos com a Rafa, quem não viu ainda, ó. Tem um vídeo aqui, tem um aqui. E tem um aqui no meio, que é o meu preferido, que é a Rafa falando da missão dela na África. Aquela mesma da Bruna Marquezine, da Giovanna Bank. Assiste, que vocês vão entender e vocês vão gostar. Rafa, eu quero que você me explique o seguinte. Minha primeira vez no Vila Mix. Tá. A sua, obviamente. Todas. Como é que é o Vila Mix? Me explica. É um evento que acontece no final de semana. É um festival de música sertaneja, principalmente. O grande foco da maioria das atrações são atrações sertanejas. A cara de Goiânia. Fechou super divertido, antenado, com gente bonita, muita comida boa. Não, o povo é muito bonito. Muito bonito, muito receptivo, muito querido. Muito. Aí eu tava vendo, Rafa, quando começou, devia ser sertaneja. Só que agora eu tava vendo, vão mandando lá, eles estão chamando a gente. Eu tava vendo, tipo assim, hoje, teve várias pessoas que não são do sertanejo, Mas, né? Não, tem. Kevinho também não é sertanejo. Tá uma mistura aí pra todos. Mas isso que é legal, galera. Vocês estão vendo que agora a música... É que o mundo é mix, entendeu? Verdade. O mundo é. E agora a gente tá indo ali, onde estão os finalistas. Ah, por que eu e Rafa? Rafa é, além de ser a prefeita de Goiânia, eu e a Rafa, a gente representa... A gente é, tipo, como se fosse um embaixador do o próximo número 1, que é o... Aqui, ó. Próximo número 1, que é o maior evento reality show de música sertaneja do mundo. E aí, quando sair esse vlog... Ah, esse vlog vai sair antes de quinta. Então quando que é a final, pra avisar aqui? A final do reality. Quinta-feira. Dia 4, quinta-feira. Gente, dia 4, esse vlog vai sair antes do dia 4. Então dia 4, vocês assistam no canal do Vila Mix. Olha ali, ó. Gente, ele é muito bom. Todos são muito bons. Rafa, olha só. Três pessoas importantes. Eu quero saber. Vai entrar agora, né? Você vai entrar agora? Vai entrar agora, só vai entrar agora. Vai cantar com o Luan agora. Ah, você vai cantar com o Luan? Você é do tipo do Luan, igual. Eu tava explicando do reality. Então, ó, o reality vai ser quarta-feira. Então, vocês têm que botar no final. Explica pra gente como é que funciona. Porque isso vai passar na terça. Na quinta-feira. Na quinta-feira, dia 4. Tá. Oi, tudo bom, gente? Então, dia 4, quinta-feira que vem, vai estar a final do Vila Mix. Quinta-feira próxima, então, agora. Próxima. Então, vocês estão vendo o vídeo, na verdade, que a gente já sabe o resultado. É, a gente já sabe o resultado, então, mas ele não sabe, ele vai cantar agora. Tá? Boa sorte. Você esqueceu seu nome? Você esqueceu meu nome? Sim. Você foi só um pouco, né? Nossa fera! É. Ah! Assista seus vídeos, cara. Boa sorte. Arrasa. A gente me chama pra gravar contigo. Vamos. Demorou? Vamos. Escolhi uma música. É que eu tô namorando agora, não posso. Mas, mas você tá namorando? Tamo junto, mano. Olha só, vou ali ver o Luan no camarim dele. A gente tá numa área onde ficam os camarins. Ó, aqui tem o camarim da Anitta. Ela acabou de ir embora, gente. Eu cheguei a Anitta assistindo embora. Que raro, eu queria ver ela. Eu cheguei a ver o Scooby. Só que a Anitta passou por trás, eu não vi. Ali é o camarim do Luan, vou ali ver ele. Ali é do Jorge Mateus. Aqui essa área é só onde ficam os cantores. Tem alguém especial, tipo eu, né, meu amor? Tô brincando, a Rafa Kalimann também tá ali. A Arleide maravilhosa, ó, que eu amo. Quem o quê? E aí é assim, gente. Então aqui é a área dos... Ah, vou contar uma coisa pra vocês. Vocês lembram quando eu contei que eu fui pro Coachella e eu fui numa área onde ficavam os camarins, que o Justin Bieber segurou a porta do meu banheiro pra ir no banheiro? Quem não viu esse vídeo, que o Justin Bieber tá aqui. E a área que eu te falei que eu tava era tipo essa, ó. Vocês estão vendo? É essa área aqui onde tem os camarins. Ó, Murilo. Amiga, nossa, tá irmã, tão perfeita, esse Matheus, dona dos acessos, olha isso aqui. Ó, o Murilo só anda com a turma, os fofoqueiros, ó, de plantão, a lá. Turma dos fofoqueiros de quem plantão. Quem tá, Murilo? Fala aí. Se livrar, ó, cutucadas, bom. Choquei,
garoto do blog. Essa que faz o... Ai, garoto do blog. Garoto do blog. Ai, ele não, não mostra o rosto. Garoto do blog, um monte de gente fala assim. Um monte de gente me perguntava, como assim, você quer? O povo achava que eu era ele, gente. Jura? Eu não sou ele. O povo fala que eu que sou o garoto do blog. Vocês não podem revelar minha identidade agora. Você vai colocar um emoji no rosto dele, Matheus? Não sei, o editor. Pede o editor, põe aí no metade. Coloca o emoji. Ah, lá, o dele. Eu quero saber o seguinte. Eu choquei. Você cutuca muito? Sim, ela é muito cutucada. Ele leva cutucada, né? É perigosa, né? Muito perigosa. Ela é perigosa, perigosa. O que que dá mais audiência hoje em dia no Insta? Término e início de relacionamento. Traição. Gravidez. Que? Nossa! Gravidez. Meu Deus! Gravidez? É, mulher grávida, tudo. Você nunca me tá grossando a voz pra falar com você? Né? Olha o olhar dele, olha lá. Eu não, filho. Ah, eu amo! Ó, término, gravidez, relacionamento. Olha no camarim de quem eu estou. E aí, mate? Quero saber quantos quilos você emagreceu. Cara, não sei. Cara, o Luan tá muito diferente. Ele até cresceu, olha. Até cresceu. Eu já vi. Tô usando camiseta por dentro agora. Como assim camiseta por dentro? Ué, não tem barriga, ué. Dá pra usar, ó. Ah, tu vai aquela pegadinha aqui que foi por dentro? Boa. Gente, olha a bota do Luan, Yves Saint Laurent. Marina Rui Barbosa chora com a bota. Vai, na meia bota. Vai ter casaco também, Balmain. Jade, escolheu a bota. Jade, vem aqui falar um oi. Todo mundo te chama, Jade, no meu canal. Vem falar um oi. Todo mundo tá chamando. Olha, todo mundo chama essa mulher. Olha isso. Oi. Fala com a galera. Fala aí, Jade. Oi. Oi. Jade, quem é mais ciumento de vocês dois? Ela? Boa, para de mentir. Vezes, eu vou te ajudar, Jade, não é ele, não? Não, é que ele não fala. Ele não fala. Ele não fala? Qual que é o prato? Vamos ver se eu tinha razão. Qual que é o prato preferido dela de comida? Qual que é o prato dela de comida preferido? Cara, chocolate vale? Era chocolate disparado. Isso aí sim, né? Isso sim? Qual que é o dele, Jade? Não, ela falou assim pra mim, falou assim, Matheus, vamos fazer um desafio um dia de casal, que o Lu é tão esquecido que ele vai falar que o meu prato preferido é pizza. Lembra que você falou? Não, mas chocolate, nada ganha do chocolate pra ela, cara. Ela come todo dia, toda hora. Você come toda hora? Eu posso acordar comendo chocolate, né? Nossa. Ela vive de chocolate. E qual que é o prato que você falou? Não, seu, primeiro. Ah, meu? Salgado? É. Muito massa. E o dele? Nossa, eu como de tudo. Eu não tem nada que eu não goste. Jura? Nada. Eu gosto de tudo, cara. Quem mais dorminhou? A Jade. Quem mais? Aquelas que tenta pra assistir série e dorme no comecinho. Eu termino sozinho. Quem é mais espalhafator? Luan. Luan? Você é mais organizada? Você é mais fogoso? Quem é mais fogoso? Boa, última, qual a música favorita dele? Dele? É. A que você mais gosta, é? A minha que eu gosto mais? Não, a música dele que você mais gosta. Ah, agora é Bad. Nossa, muito bom. É, canta pra palhinha aí, deixa eu ver. Não vai saber o que fazer quando a Bad bater e o silêncio trazer minha voz. Valeu, é nóis. Valeu, mano. Valeu, galera, chat, pra vocês que só pediam. Eu não paro de comer. Imagina no camarim do povo pra comer. Acabei de camarim do Wesley. Tinha comida boa. Ele tá comendo tudo aqui, minha gente. Olha só que delícia. Olha isso, não é trabalho de irmã. Eu, embaixadora da Brahma do Vila Mix, e essa é a apresentadora. Não, olha isso. Ela tá de cinto versátil. Ai, de quê? Irmã, você tá muito chique, irmã. Tô com as coisinhas, né? Tá. Tô com as coisinhas. Irmã, você tá muito chique. Aí eu chego lá, e aí, galera linda do Vila Mix? Aí eu vou ver aí, de quem? Será que você arrumou um namorado depois dessa? Eu... Deve ter um monte de gente lá embaixo te querendo. Eu não queria contar pra você, mas ontem eu arrumei o paquera aqui no Vila Mix. Quem tem que eu não consigo? Tava trabalhando e tal. Uma
Mas assim... De quem se calhou? Mas assim, contando em primeira mão aqui pra você. Eu contei no palco também, mas... Você contou? Contei no palco pra 60 mil pessoas também, mas assim, primeira mão mesmo aqui. Tem 60 mil pessoas nesse Vila Mix. Uma maravilha. Gente, exatamente. Posso falar? Vocês vão achar que é mentira. Quando eu entrei, eu fiquei impressionado. O Vila Mix. Não, eu fiquei impressionado. Não, e outra coisa, amigo, tipo assim, todo mundo falava, não, o Vila Mix Goiânia é diferente. E é diferente mesmo. É. Sério, é diferente. Algumas coisas assim que realmente a galera, quando eu fui chamada pra apresentar, eu não imaginava que a galera ia receber assim. Até de que, irmã? Ah, não sei o que, amei, não sei o que. Eu disse, graças a Deus, amigo, sério mesmo. Você não pagou a açúcar? De quem ficou com alguém ontem? E eu beijei na boca. De quem beijou? Vamos perguntar pro Wesley, você não sei. Ok, ok. Wesley, você não sei. Sim, vamos, vamos. De quem beijou ontem? Oh, não. Desencalhou. Não era nada a ver com isso. Tá vendo, Matheus, quanto é? Mas é porque quando acontece isso, a gente tem que festejar. Essa menina não beijava na boca faz uns 2 meses. Você disse que a gente ia falar do TBT, do Safadão. É, DVD. O TBT. Beijou na boca ontem. Não, porque você disse que escuta o TBT. Mas imagina se tivesse namorado, se tivesse sofrendo, que não sofre por ninguém. Mas olha isso, só que arrumou já. Olha lá, já vai pegar o biscoito, já vai pegar o telefone. Só que o namorado no Vila Mix. E a gente disse, ó, tá aqui. Aí, namorado. Não foi. Aí Matheus disse, puxa o assunto do Safadão. Safadão, seu DVD, TBT, não sei o que, as coisas todas. Aí Safadão. Me abraça e diz que nunca mais vai me deixar. Prometo não te magoar. E na despedida, como é que eu vou beijar seu rosto se eu já beijei sua boca? Como é que eu vou te abraçar vestida se eu já te abracei sem roupa? Como é que eu vou abrir aquela porta e te deixar sair? Essa é a minha matriz. Como é que eu vou dividir? Eu queria me ver sofrer. Mas tá tudo bem. Quem perde é você. Escute agora o que eu vou te dizer. Não te quero mais. Mentira, eu quero. Só quero lembrar. Quem eu te ri amanhã? Pode chorar. Eu disse vai chorar. Cadê o camarim aí, ó? Que eu passei, vai sofrer. Cara a cara com a solidão. Vai ligar. Bem assim, ande pedindo perdão. Vai doer, mas eu vou ter que te dizer não. Vai chorar e vai saber com tudo. Fala aí, vai tocar que horas? Agora, daqui a pouco. Depois agora, de nós, tá animado? Fazer um showzão muito animado, muito feliz de estar aqui no Vila Mix. A gente vai pegar. Uhul. Camarote, gente, olha essa, olha, eu quero o cinto dela, olha isso. Olha a coisa mais linda. Caixa produção, bebê. Já vou dar, gente, já vou. Quero saber o seguinte, minha primeira vez aqui, eu tô amando. Eu também, é a primeira vez. Fala a verdade. É verdade. É mentira. É mentira, para. Sua primeira vez? É, amigo. Mano, a minha também. Também. Ai, por que a gente é tão igual em tudo? Ah, essa não vai dar. Também, oi. O que você falou? Cara, oi? Eu? Nada. Você gosta também. Ai, tá mesmo, né, amiga? Eu também. Tô ok. Cada lugar que a gente entra aqui tem uma feira diferente, olha. Eu já tô de abandonador aqui, ó. É bom. É bom. Nossa, olha esse brinco, a gente é visto também. Manda vem cá, com que dinheiro você tá comprando essas coisas? Amiga, não é dinheiro da rouba. Arroba! Esse aqui eu comprei, mas foi esse foi chique, esse foi em Dubai. Dá muita rouba? Eu dou. Arroba. Oi! Eu quero perguntar o seguinte, quero perguntar se você tá bem, tô tá ótima, alegre. Tô bem. Tá feliz. Não, tô com meus amigos aqui. Uma festa incrível, tô muito feliz. Te amo, te viu? Amo. Mano? Te amo, Laura. Tchau, de me pegar. Vocês não têm ideia do tamanho desse lugar. Nesse exato momento, eu tô aqui no lugar, vou aqui pra vocês verem. Deixa eu andar rápido. Eu tô aqui em outra área VIP que chama Friends and Family. Olha ali. Friends and Family. E aqui tem um restaurante, tem comida, tudo. E é tipo uma área VIP dentro da área VIP. Gente, vocês não têm ideia. E aqui dá pra ver o festival de cima. Olha isso. Que loucura, que maravilha. Olha isso, gente. São 50 mil pessoas. Olha isso. Gente, olha isso. Olha o tanto de gente. São 50 mil pessoas. Aqui é o palco 1 e aqui é o palco 2. Ó, ali é o palco 2 e ali é o palco 1. Olha o tanto de gente. São 50
55, se não me engano, 1000 pessoas. Gente, eu tô chocado. Olha, telão no lugar nas áreas VIPs. Gente, eu tô muito impressionado, muito. Eu nunca vi isso antes na minha vida. Olha. Olha o... como é que chama o... painel de LED. Painel de LED dentro do, do camarote da Flávia Pavanelli. Olha isso. Pavanelli é mix. Carlinhos. Flávia. Que é isso? Você tem uma parede de flores. Você tem uma parede de flores no teu camarim exclusivo. Amiga, com que dinheiro que você comprou esse brinco da Chanel? Amiga. Alguém vai ficar sem receber. Alguém garujá vai ficar sem receber. Não, foi assim. Eu falei pro meu pai, falei, pai, tem um brinco meu que tá separado lá na Chanel. Só que acho que ele sempre tem mais que eu quero. Aí ele mandou mensagem, tá certo isso aqui? Eu falei, tá, pai, é só esse. Esse é o grande maravilhoso. Presente. Como é que tá a vida? Tá bem? Tudo certo. Olha o corpite dela, nervosa, que ela tá linda. Nossa, eu quero fazer xixi. Tá sem voz por quê? Eu já cantei, já teve safadão. Agora que tá bonito, eu queria estar lá fora assim, ó. Pega a boca. Eu só vou fazer isso. Tá, vai e volta. Tá namorando, gente. Ô, João, vem aqui mostrar as unhas. Vem aqui. Gente, olha aqui. Passa a mão. Sabe que eu faço isso? Ó, é azul. Além do que eu acho legal, que eu roubo unha. E quando tá com esmalte, quando eu coloco na boca, eu lembro de assim, ah, não vou roubar unha porque está com esmalte. João, mas não tinha uma base. Mais essa, amor. É. Você pode usar esmalte, mulher pode fazer o que quiser e homem pode fazer o que quiser. A não ser que seja. E eu acho, sabe o que eu acho? Bonito. Assim, sabe então, que pronto, eu posso é falar isso. Se a mulher também não quiser pintar unha, o problema é da mulher, isso maravilhosa. Aqui, a galera olha pra minha unha e fala assim, começa a puxar assunto, entendeu? Isso aqui é um baita start de conversa. Ó, oh, boa. A pessoa olha e fala, ai, você pinta unha? Eu falo, é, eu gosto. Aí, como assim, mano? Viu? Olha o style dele, gente. Unha azul, lá. Cueca da Gucci, cinto da Louis Vuitton. Que não seja problema pra nenhum dos dois. Os dois fazem o que quiser, tanto o homem. Exatamente, a vida tá boa? Os estudos estão bem? Tô me formando agora, né? Forma quando? Se Deus quiser, no final do ano. Tô só no terceiro ano? Terceiro colegial. Você vai fazer faculdade agora ou vai trabalhar um pouco? Não, eu já tenho várias coisas pra trabalhar no que vem. Rio de Janeiro que me espera. Você vai morar no Rio? Não, morar não, mas eu vou trabalhar no Rio igual o cara, então. Por que no Rio? Porque eu sou a maioria lá no Rio. E a Jade, aqui em São Paulo? Já vai comigo, né? Tem que comigo, você tá com saudade. A bicicleta tá lá em Milão com quanto tempo? Tipo, uma semana e foda. O que ela vai fazer lá? Vai fazer curso de moda, porque ela é estudiosa. E ela vai ficar quanto tempo lá? Não, ela chega dia 13, ficou um mês quase. Mas ela é inteligente. Oh, não, juro pra você, ó, que fala pra vocês. Beleza, eu estudo bonitinho, só que ela também tá no terceiro colegial, né? Só que eu sou meio... Eu não gosto de estudar, eu não gosto de química, física, tomar no cu de todas elas. A Jade é muito inteligente. Eu mando os bagulho pra ela da minha prova. Eu mando pra ela foto da minha prova. Ela faz pra mim e me manda a resolução. Gipsy. Isso na hora da prova? Na hora da prova. É por isso que eu tô me formando. Se fosse pra ela, eu tava me formando. Ai, me foder. Raiva, eu não tinha celular na minha época de escola. Você não tinha namorado na época de sua escola, filho. É diferente. Eu não tinha celular também. Namorado eu tinha. Tinha namoradinha? Tinha. Namoradinha, tá, ou namoradinho? Namoradinha. Seu danadinho. É nóis, galera. Olha aqui o rei de tudo. E aí? Quantos anos já de Vila Mix? Esse é o nono ano, né? Nono. O ano que vem é 10 anos. Eu só pensei. Quero saber se o ano que vem eu vou ter um camarim, um camarote igual a Flávia Pavanelli. Vai ter. Tá vendo, gente? Tá combinado, ó. Tá gravado, né? Tá gravado. Obrigado por tudo. Mas, ó, eu falei, tô falando do vídeo, eu nunca vi uma estrutura dessa no Brasil. Nunca vi. Valeu. Esse é o dono de tudo. Vou lá puxar o saco dele. Ano que vem, Flavinha, vai ser eu e o câmera igual você.